Era isso que tu queria? Isso. Era? Aí, gurizada, tamo aí, ó. Esse aqui é o amiguinho do Tio Cray, viu? Amiguinho Tio Cray, na verdade. Tio Bilia na pedreira de Curitiba. O que, meu, que tu me pegou desprevenido aí, meu? Te peguei de trás, hein? Então, toque, explique o que é isso aí. Na real, isso aqui é um sornemol com vó maior. Ó a vó maior, ó. Sinta a sua vó crescendo, vó maior. Fugiu pra você que pediu. Pra tudo! Pra toda essa galera. Só esperando o trenzinho, gurizada. Só você! Só você! Será que vem o trem, meu amigo? Canta aí, Jean. Canal aí. Canal animal. Cadê o cardápio de hoje? O cardápio é uma linguição. Especial que esse momento do teu aniversário que eu temos aqui pro tua causa. Seu desgraçado! Ô Joãozinho, my brother. Que hora sai a carne, hein? Cara, lá pela meia-noite e meia. E o trem? Não existe mais trem, essa ferrovia tá abandonada, cara. Abandonada, cara. Põe a língua aí, tô com a cara da língua. Inscreva no canal. Subscribe off chance. Segura. Gurizada. Gurizada. Lá, ó, caminhoneiro. Trouxão. Miles, lixo. Fala aí, Thiaguinho, o que que tu vai fazer? Um churrasco aí, né? Será que sai? Ah, vamos ver. Lenha molhada não é sempre, né?
palavras. Pra se inscrever no canal, falar. Essa frase é tua. Eu não copio a frase dos outros. Essa palavra. É, meus amigos. Começou, meus amigos. Rio Caveira. Peguemos trem na gata. Decorou o vídeo já. E os meus amigos não falaram nada. Não tem amigos. Não tem irmãos.